E aí, o que a gente tem que fazer para mudar esse Brasil? Muita coisa. Mexer no currículo escolar, acabar com a luta de classe, né? Jogando um contra o outro o tempo todo. Valorizar a família brasileira. Respeitar a criança em sala de aula. Mandar para o espaço a ideologia de gênero. Valorizar o nosso produtor rural. O MST, as suas ações têm que ser enquadradas como terrorismo. Valorizar nossas polícias, civil, militar, federal, rodoviária. As nossas queridas Forças Armadas. Não pode viver com sobressaltos o tempo todo e corte de orçamento. Dar uma retaguarda jurídica ao nosso policial poder trabalhar com tranquilidade. Nós devemos acabar com acordos com ditaduras. Programa mais médicos. Eu topo continuar numa condição. Vamos lá? Revalida neles, salário integral e poder trazer a família para cá. Não vai ficar quase ninguém. E não usar o programa para mandar 1 bilhão e 300 milhões por ano. Para a ditadura cubana. Nós temos mais ou menos 150 estatais. Eu acho que rapidamente todos aqueles estatais criados por Lula, Lula e Dilma, umas 50 mais ou menos, privatizar ou simplesmente botar um fim nelas, extinguir. Ali é um cabide de emprego para o pessoal da esquerda. Vamos tirar a água do mosquito da dengue, ok? Acabando com as estatais. Daí a gente passa para 100 rapidamente, dá uma hierarquizada e rapidamente nós vamos ter um Estado menor possível. Vamos acabar com essa maneira do político fazer barganha. Okay? Então, um Estado menor, mais ágil, e a privatização visa, inclusive, a transparência, né, a produtividade. Tá? Deixar de perseguir quem produz, em especial o homem do campo. Botar uma pessoa que entenda do meio ambiente e que esteja ao lado do produtor. Tá? Então, temos muita, mas muita coisa a desfazer no Brasil. E eu peço a Deus que ilumine a todos, que tenhamos, por ocasião das eleições desse ano, né, candidatos que tenham realmente, que sejam honestos, é difícil, né, mas que sejam honestos, que tenham Deus no coração e que seja patriota.